bolso, eu normalmente nunca falo, eu termino e caneta. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Bom, hoje eu vou fazer um vídeo, que é um vídeo que eu adoro assistir, que eu acho que eu assisto todos que aparecem assim quando aparecem na minha página, eu assisto porque eu amo saber, eu acho que toda mulher gosta, que é o vídeo de o que tem na minha bolsa. Quem não gosta desse vídeo, né? Bom, vou começar rapidinho pra mostrar pra vocês o que é que eu levo na minha bolsa, qual que é a minha bolsa e o que realmente não pode faltar pra mim, o que sempre tem que ter. Pra começar então, a minha bolsa é essa daqui. Eu sempre troco, na verdade. Eu não uso essa bolsa sempre, todos os dias. Mas é que eu tô usando no momento, dependendo assim da roupa que eu tiver, vai ser essa daqui que é a que eu tô usando mais essa semana. Então essa daqui não é uma bolsa grande, é uma bolsa média. E ela não é de marca nenhuma, eu comprei essa bolsa no eBay, eu paguei $19 por ela. E ela é pink, e aqui parece que ela é tipo de veludinho, e aqui ela é uma imitação de um coinho. Ela tem essa alça de segurar aqui, e tem uma alça maior que você pode colocar no ombro ou cruzado, tanto faz. E é a que eu tô usando agora. Eu acho que a minha bolsa é muito básica, não tem nada muito diferente do que tem nas outras bolsas não. Primeira coisa que eu tenho na minha bolsa são óculos escuro. Tá num saquinho da Chili Beans, mas não é da Chili Beans. Esse óculos eu paguei $2,50 numa feirinha lá nos Estados Unidos. Eu adoro esse óculos, ele é bem antigo, mas eu gosto muito. E ele é diferente aqui do ladinho, tá vendo? Que ele não começa assim, ele começa por baixo. Então eu gosto muito. E ele foi tipo R$5. Então eu tenho estes óculos na bolsa. Que eu acho que marronzinho combina com toda a roupa, né? É bem básico. Eu tenho uma conta pra pagar, meu cartão de crédito, que eu nem uso. Na verdade, eu já até cancelei esse cartão, mas eu ainda não paguei a fatura. Tenho meu estojo de faculdade, que é um estojo velho, que eu não gosto, que tem esse etiquetinho aqui à toa. Mas que eu sempre... não sei, eu sempre tenho um estojinho na bolsa. Que é o que eu tô usando no momento na faculdade. Eu tenho a minha agendinha de bolsa, que é uma menorzinha, que eu anoto as coisas rapidinho. Então eu tenho essa agendinha aqui, bem pequenininha, bem fofinha, que eu adoro. Eu tenho o meu celular, eu tenho um iPhone 4 preto, já tá bem velhinho, então tá aqui. Essa capinha é muito legal, ó, você pode colocar o seu cartão aqui atrás e não levar uma carteira. Às vezes você quer só ir na padaria, você já coloca seu cartão aqui atrás e é super prático, então... Eu tenho aqui meu celular. Tenho meu celular, que é um iPhone 4 preto. Eu tenho a minha carteira, que não combina com a minha bolsa. Ah, na verdade combina, né? Acho que combina, combina. Então eu tenho a minha carteira. Essa carteira eu acho que é da TNG, foi meu namorado que me deu. Uma carteira básica. Eu sempre usei carteira grande, mas acho que agora eu gosto mais das pequenininhas. Eu tô gostando bastante dessa. Ela é listradinha de preto e branco e que... é begezinho, eu tô gostando bastante dessa carteira, então tenho isso. Depois eu tenho essa bolsinha aqui, que é tipo uma necessaire, mas não é uma necessaire. Eu não guardo maquiagem na bolsa, porque é muito raro eu parar pra retocar maquiagem, gente. Se eu fiz uma maquiagem em casa, é a que vai ficar comigo o resto do dia. Se eu tiver tipo um batonzinho assim, é o máximo, eu não carrego maquiagem na bolsa. Então nessa necessairezinha, que eu acho que é tipo um kitzinho de emergência, que a gente pode, são coisas que realmente eu acho que eu possa precisar. Então eu tenho aqui, ó. Um perfuminho, perfume próprio pra cabelo, esse daqui. Não sei porquê, mas eu tenho dois chapstick, aqueles protetorzinhos de boca, sabe? Tipo um brilho. Eu tenho um gelzinho da Protex, de... como fala? Álcool gel. Tenho aqui um álcool gel. Tenho um creme de mão aqui. E tenho uma pasta de dente, mas eu não tenho escova de dente. Tenho que providenciar. Então esse aqui que é o meu kitzinho de emergência, que é uma coisa que eu acho que... realmente são coisas que eu vou precisar. Eu fico carregando na minha bolsa coisas que eu não vou usar. Pra quê? Não preciso. Isso aí são coisas que realmente eu preciso. Então é o meu kitzinho. Eu tenho um lápis de cor, que não é meu, que é da minha amiga Ellen, que esqueceu na minha bolsa. E ela até coloca o nome dela, pra ela não esquecer. Então ela esqueceu comigo lá na sala. Ellen, seu lápis de cor tá comigo, não esquece de pedir pra devolver. Tenho dois pirulitos,
Quem me conhece sabe que eu adoro pirulito, eu sempre tenho, eu tenho um saco de pirulito aqui guardado no meu armário. Eu gosto muito de pirulito, eu adoro. Todo mundo na faculdade fala, eu já achei, fala assim, ah, eu quero pirulito, eu quero chiclete, porque eu sou o tipo de pessoa que sempre tem. Então, pirulito. Tenho uma caixinha, que tá escrito em alemão, pastilhas do amor, né? Tem uma ovelhinha negra e uma ovelhinha branca, que fofo. E dentro eu guardo grampinho e gominha de silicone. Que realmente toda mulher pode precisar disso. E outro protetor de boca, que é o da Nivea, que eu tô usando muito agora. Tá sendo ótimo pra mim. Então, este outro protetor. Apesar de já ter dois aqui na minha bolsinha, tenho mais um. E tenho, por último, dois embalagenzinhas, dois lixinhos de chicletes. Que bom que, né, eu já vou tirar. E é isso. Não tem mais nada dentro da minha bolsa. Aqui tem um bolsinho, que normalmente é onde eu coloco meu celular. E aqui tem mais dois bolsinhos, que normalmente eu coloco chave de casa. E só. Realmente é só isso que eu carrego na minha bolsa. Se eu estiver indo pra faculdade, eu não tenho caderno de faculdade, que eu não tenho que fazer anotação, só desenho e tal. Então, dependendo do dia, eu levo um caderno tal, dependendo do dia, eu levo a pasta tal. Bom, gente, é isso. Eu não tenho mais nada de interessante na minha bolsa. É somente uma bolsa pink, cheia de coisinhas de menina. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado bastante do vídeo. Quem ainda não me segue, vai seguir no Instagram, no Facebook, no Twitter. E pode mandar e-mail pedindo vídeo, fazendo crítica, falando que tá horroroso, que tá lindo. Eu vou adorar ler tudo. E eu sempre respondo os comentários aqui. Então pode comentar. E é isso, um beijão enorme, até a próxima.